fazer um vídeo para colocar no YouTube? Para quê, Gabriel? Pra gente ganhar muito dinheiro. E que vídeo você quer fazer? Ah, eu quero desenhar arte abstrata. Mas por que você acha que as pessoas vão querer assistir arte abstrata? Porque você pode gostar dos desenhos e fazer mais desenho e virar um artista. Então tá bom, pode começar. Tá bom. É, eu vou usar uma folha, uma caneta, um lápis, um pacote de canetinha, uma caixa de lápis e um estojo. Primeiro, eu vou usar o lápis. Primeiro, a gente vai fazer assim. Tipo um risco desse. Depois, a gente vai voltar. Aí, vamos fazer de novo, mas só que pro outro lado. Assim. Só deixa eu fechar aqui, né? Pronto. Isso parece alguma coisa. Então, eu vou pegar a coisa do meio e vou puxar a ponta lá e a outra também. Agora eu vou fazer tipo um círculo, tipo uma bola de futebol americano. Bem assim. Certo, né? Aí você vai misturar aqui e aqui. Não tem problema se ficar torto, tá? Aí, ó, está mais escurinho, ó. Que, ó, quando você fez assim, vai ficar mais escuro dos outros. Esse tá mais escuro. Aí você vai pegar, vai ligar no outro e vai fazer assim, bem em cima. Assim. Os dois lados. Aí, você vai pegar bem aqui onde você fez tipo um negócio mais escuro. Aí você vai pegar, vai fazer um círculo e vai riscar assim. Vai fazer outro do outro lado. Assim. Parece alguma coisa. Mas não é. Vou pegar, fazer assim, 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 e assim, e assim. Até fazer um pequenininho. Depois, do outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa, só pra lá. Assim, assim, assim. Assim, assim, é assim. Se você achar um pouco mais de linha aqui, você vai fazer mais aqui. Assim. Parece que já tá bom. Agora, você vai pegar a sua caneta. Pegou. Colocar no meio da linha, vai passar. Vou passar do lado, dos dois lados, assim. Agora, ali,
aquele negócio que a gente fez assim, de reto, a gente vai pegar bem a linha dele, vai botar reto, vai pegar o outro também, vai botar reto. Agora, você vai voltar, pegar o lápis, vai continuar desenhando. Aqui, você pode fazer qualquer coisa. Pode fazer assim, estrelinha, tá? Mas coisa que tem nada, tá bom? Tá bom. Aí, você vai, eu quero fazer isso. Tá bom. Parece um assim. Isso. Aí, essas partes aqui eu vou levar até a outra. Aí eu vou fazer assim. Risco, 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 risco. Até chegar no outro lado. Você tá vendo essas linhas? Sim. Você vai pegar uma canetinha, qualquer uma. Vira ali. Vira ali. Você vai pegar uma canetinha. Eu vou pegar essa azul. É dessa cor aqui, ó. Risca o dedo, bota pra pessoa. Aí, tá aí a canetinha. Vai pegar, vai ligar assim, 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 até chegar. Prontinho. Aí, agora você vai pegar outro. Vai pegar qualquer canetinha que você quiser. Eu vou pegar marrom. Não, desculpe. Eu não vou pegar marrom. Eu vou pegar o amarelo. Que fica mais bonito. Aí, tá vendo esse negocinho aqui? Ficou. Vai pegar, vai botar em cima, assim. Aí eu vou continuar fazendo. Prontinho. Agora, eu vou pegar a canetinha vermelha. Aí eu vou pegar e vou botar. Ficou legal. Isso aí. Agora você vai pegar uma canetinha bem escura. Eu vou pegar o preto. Aí, tá vendo isso daqui? Você vai ligar, ligar. Aí aqui você vai fazer assim. Pegar o maior, colocar. Pegar o maior e colocar. Pegar o maior. Se não der espaço, pode riscar bem na folhinha e colocar, tá? Não tem problema. Tá vendo esses três círculos? Não é círculo, tá? Desculpa. Agora, a gente vai pegar qualquer cor. Eu vou pegar esta. Que vai ficar, né? Aqui. Vai fazer um em cada um.
até dá um grupo. Se esse daqui não dá, esse daqui, ó, tá junto com o preto, aí não vai poder. Você vai fazer aqui, aí, ó, aqui, aqui. E vai fazer os outros um triângulo. Esse aqui você vai fazer assim. Tá? Se um ficar assim, você vai lá, pega um roxo, vai botar aqui assim. Vai fazer tipo um risquinho. Vai ficar bonitinho. Vai ficar bonito. Bonitinho. Eu vou fazer em todos, mas se vocês não quiserem, pode, tá? Fazer em todos. Pode fazer com lápis, com caneta, com lápis de cor, canetinha, tá? Pode ser. Aí, de volta ao lápis. Aqui. Vai pegar, ó, o que a gente fez é fazer tipo um círculo. Aí você vai pegar, ó, vai levar até a cor que você pegou dessa daqui. Vou pegar outro também. Fez?